Leandro Alves Machado, de 26 anos, e Thiago Alves dos Santos, de 19 anos, foram encaminhados para a delegacia da cidade por uma equipe da Polícia Militar Divisão Ambiental. A abordagem foi na BR-277, bem próximo à entrada de Paranaguá. Estavam em atitude suspeita, já na próxima da rotatória. Deixaram a moto morrer quando viram a viatura, atravessaram empurrando a BR. E nesse momento, quando viram a viatura, um encostou no acostamento e jogou alguma coisa, um objeto. Foi então que resolvemos abordar. Durante a abordagem, os policiais encontraram próximo aos acusados um tablete e 3 pedaços de maconha, totalizando 1,450 kg da erva maldita. Segundo a polícia, os jovens foram denunciados pelo nervosismo. Exatamente, eles viram a viatura, ficaram nervosos, deixaram a moto morrer, até quase ocasionaram um acidente quando vinha um caminhão. E aí, quase 1,5 kg de maconha. Quase 1,5 kg de maconha agora fora de Paranaguá. Os dois rapazes e também a droga foram encaminhados à delegacia da cidade para as providências cabíveis. Leandro e Thiago não quiseram gravar entrevistas e foram autuados em flagrante delito por tráfico de drogas. Um dos acusados já tem passagens pelo sistema prisional pelo mesmo artigo. Por porte e tráfico também, né? De drogas aqui. Agora, novamente, agora vai ficar guardado um bom tempo, que é o que a gente acredita aqui. Os dois rapazes permanecem presos no interior do setor de carceragem da primeira subdivisão policial de Paranaguá.